Fala galera, aqui quem tá falando do Liguinha. Dessa vez vou estar trazendo aqui o que o Fabrício Bruno falou aí pós-jogo. Hoje aí metendo 5x0 o time do Flamengo. Ele deixou dois gols. Foi os primeiros gols lá, né? Pô, pareceu replay, né? Vamos ver o que ele falou. Vou deixar o link aqui na descrição do vídeo original aqui, beleza. De Minas Gerais, lá. Porque o Fabrício é mineiro, cada jogador tem o seu estado representado. Te entrego o troféu. Da galera, dos comentaristas, todo mundo unanimemente te elegendo o craque do jogo. Num jogo difícil de escolher um craque, o Flamengo jogou muito bem, né, Fabrício? O quanto isso pode representar ser importante para quarta-feira? Jogo difícil, a gente sabia da dificuldade que encontrar. A equipe do Atlético Paranaense é uma equipe muito bem postada. Mas isso tudo é reflexo de trabalho. Acho que trabalhamos bem durante a semana para chegar aqui e fazer um grande jogo. Grato a Deus, principalmente, porque eu vivi um momento difícil durante a temporada, uma lesão. Que a gente demorou ter a cura dela e, graças a todos, eu consegui participar, recuperar da melhor forma possível. É um dia especial para mim, dia dos pais, meu primeiro dia dos pais. Então eu dedico esse prêmio a meu pai que está lá em Belo Horizonte, seu Joaquim, que eu sei que ele está muito grato por mim, por onde eu estou chegando, pelo trabalho, minha mãe, meu irmão, meu pequeno filho que está ali em cima juntamente com minha esposa. Então, fiz dois gols, um pro meu pai Joaquim e outro pro meu filhote Luca. E agradecer a Deus por esse momento maravilhoso. A gente tem que comemorar, mas agora descansar, trabalhar firme os dias que tem pra trabalhar. Pra gente fazer mais um grande jogo lá na quarta-feira e buscar a tão sonhada classificação pra sempre final da Copa do Brasil. Obrigado, Fabrício. Parabéns pelo Dia dos Pais, parabéns pelo Luca, 10 meses. Fez até o Lzinho ali, né? Ele deixou dois gols. Um pro pai e pro filho, pô, no dia dos pais aí, que é isso, pô, que é isso aí. Ganhou o prêmio aí de craque do jogo, fez dois gols parecidos, dois gols lá, pô, parecia replay, né? E aí, o que é que vocês acharam aí do Fabrício Bruno hoje, do time do Flamengo hoje? Dessa entrevista aí, deixa nos comentários e não se esquece de se inscrever e deixar teu like aí, tamo junto. Valeu, falou e fui.